demanda por transporte aéreo doméstico de passageiros no Brasil cresceu 3% em abril deste ano na comparação com o mesmo mês de 2014. E a oferta de assentos em voos domésticos cresceu 1,1% no mesmo período. Com o resultado de abril, a demanda de voos domésticos completou 19 meses consecutivos em crescimento. E este foi o maior nível para um mês de abril registrado nos últimos 10 anos. Já a oferta doméstica apresentou o 8º mês consecutivo em crescimento. E a taxa de aproveitamento das aeronaves em voos domésticos operados por empresas brasileiras foi de 80,9% no mês passado, o que representa um crescimento de 1,8% em relação a abril de 2014. Este foi o maior nível alcançado para o mês nos últimos 10 anos. De Brasília, Daniela Almeida.